Bom, pessoal, que vocês estão aqui, é muito bom ter ele novamente presente para que possamos aqui bater um papo cara a cara, dizer aquilo que pensa e que sente. Eu vim aqui deixar um recadinho, agradecer a todos vocês aí pelos que estamos levando essas lives. É no intuito de trazer o que é melhor. Essa foi a grande proposta do canal do Edneu para no estudo da ufologia em geral. E com isso eu achei interessante a gente diversificar um pouquinho as matérias para que possamos fazer um estudo geral em relação a isso. Eu agradeço a presença até da minha bancada que está sempre por aqui comigo me ajudando. Agradeço a vocês aí, que a ideia do canal aqui é fazer alguma coisa para vocês. E para nós também, que nós estamos também aprendendo com tudo isso. Onde começa a verdade e a inverdade de determinados argumentos que são colocados aqui na rede, principalmente postado por muitas pessoas hoje. Isso, é claro, vai haver sempre a discordância de alguns, né, em torno de cada um poder expor, expressar aquilo que sabe, aquilo que pensa, aquilo que sente. Então a proposta do nosso canal daqui para frente é tentar melhorar aqui a nossa performance, né? Eu agradeço a presença de todos que comumente estão aqui conosco, participando do nosso Hangout, né? E dizendo que aquelas pessoas que caso não conheçam o canal, que sejam bem-vindos, e que não custa nada acionar esse botãozinho azul que tem aí no canto inferior direito da sua telinha, e possa também acionar esse sininho, que ele é muito importante, para dar uma relevância aqui no nosso canal no YouTube, que está crescendo, que o canal do Edneu se sente lisonjeado de poder saber que pessoas de um bom nível estão aí nos apoiando. Então isso que é importante para que a gente possa informar, a gente poder questionar algumas coisas dentro do nosso canal, para a gente poder ter um debate, né? Um debate bem alegre, bem sincero, bem democrático, dentro daquilo que é inerente a que cada um pensa. Que possa também, se quiser, só se inscrever ou mandar um e-mail para o canal do Edneu, @gmail.com, que todos possam apoiar o canal do Edneu aqui, para que ele possa continuar. A ideia nossa aqui é fazer uma grande escola, para que todos possam aprender um com o outro. E a ideia do grande despertar hoje da humanidade, né? Que eu acredito que esse é o grande despertar, né? A parte de você chegar num ponto de você ter o discernimento, de saber o que é certo, o que não é certo fazer. O interesse aqui é apenas de informar, a gente deixar um canal aqui aberto, a todos, né? O canal aqui não é só do Edneu e das pessoas que fazem parte da bancada. O canal aqui é de todos, né? E todos, eu acho que dando as mãos aqui, cada um colaborando dentro daquilo que pode, eu acho que a gente vai poder criar aqui uma grande escola, que sempre foi a ideia. E que nem aquelas escolas que existiam no passado, né? No tempo de Sócrates e Platão, onde diversas pessoas se reuniam dentro do mesmo objetivo comum, e cada um ali discutindo determinados assuntos na época. Então a nossa ideia hoje é a gente trazer isso. E o grande foco nosso é esse foco misterioso em relação à ufologia, principalmente, né, que é o grande foco. A gente falar sobre tecnologia, que eu acho que é importante, falar sobre as missões espaciais também, sobre os novos projetos de sondas que estão indo aí para o espaço exterior, tentando buscar respostas, né? Eu agradeço imensamente, sabe, a presença de todos vocês, pelo menos uma, duas ou três vezes, ou mais vezes por semana, sempre trazer alguma coisa
de importante para cada um, né? Ou seja, a gente traz aquela pedra que às vezes faltava no quebra-cabeça de cada um, porque aqui ninguém é dono de toda a verdade, nós apenas somos questionadores, dessa possível verdade. A gente está tentando eliminar aquelas coisas que acabam atrapalhando o nosso cotidiano e o nosso estudo. Essa é a grande proposta do canal do Edneu. De qualquer forma, eu agradeço a todos vocês. Eu espero que sempre vocês aqui toda semana. A gente não vai colocar uma data bem específica, porque as datas às vezes dependem dos nossos convidados. Mas a ideia é de daqui para frente, até o final do ano, a gente trazer muita coisa interessante, né? A proposta do nosso canal é sempre informar, informar e informar. De qualquer forma, eu agradeço e eu desejo aí uma excelente semana, um excelente mês, um excelente ano, né? E que possamos estar juntos a cada dia, sempre coesos, sempre em torno de uma nova ideia, de uma nova proposta de vida. Então, um abraço a todos vocês, muito obrigado. Okay. Are you listening?